O livro Capitães de Areia, escrito por Jorge Amado, é uma narrativa que mostra a realidade de menores abandonados e marginalizados na cidade de Salvador, que são conhecidos como Capitães de Areia. O chefe do grupo, Pedro Bala, era um menino loiro, muito corajoso, onde sempre queria o melhor para o grupo. A narrativa mostra várias crianças e como cada uma tem seus próprios sonhos, suas próprias ambições. E ao decorrer do livro, todos tentam sobreviver ao mundo à sua volta da maneira que der. Os protagonistas do livro é um grupo de pessoas: Pedro Bala, Sem Perna, Gato, Professor, Pirulito, Boa Vida, João Grande, Dora, Padre José Pedro, Querido de Deus, entre outros. O livro não conta apenas histórias de crianças de rua, conta histórias de superação, perseverança e felicidade. Esse é o foco, felicidade. Mesmo passando por situações muito difíceis, ao longo da narrativa você percebe que eles estão na maioria das vezes felizes. Nosso trabalho consiste em sair um pouco do Salvador de 1937, que aliás era a época de ditadura, e como tal livro fazia uma crítica social direta para o governo, muitos exemplares foram queimados a fim de silenciar a arte. Nós queremos sair disso e trazer para os dias atuais. Nós vamos falar de poesia, do grafite, da música, envolvendo sempre o livro. Espero que gostem. Sem alquimia marginal, sintonia, sincronia na cabeça, o meu furria, conteúdo surreal. Sérgio Vaz é poeta e agitador cultural, autor de 8 livros e já palestrou no México, Inglaterra e Alemanha. Cofundador do Sarau da Cooperifa, é também criador dos projetos Cinema na Laje, Poesia nos Muros e Poesia contra a Violência, que percorre as escolas públicas de São Paulo, batendo papo sobre poesia e cultura. Com mais de 30 anos de carreira e trazendo na sua bagagem a luta, a vivência e as diferentes fases da literatura periférica. Interlaçando com o livro Capitães de Areia, que narra a história de um grupo de menores abandonados que precisavam sobreviver na Bahia, vivendo a maior parte dos dias fazendo trapiches, Sérgio Vaz tenta criar um paralelo entre a sua situação e a situação dos meninos. Capitães de Areia estaria relacionado com o abandono, a miséria que se vive, os modos necessários para sobreviver. Vitor nasceu no Jardim das Margaridas, erva daninha nunca teve primavera. Cresceu sem pai, sem mãe, sem norte, sem seta. Pés no chão nunca teve bicicleta. Já algo não nasceu, estreou. Pele branquinha, nunca teve inverno. Tinha pai, tinha mãe, caderno e fada madrinha. Vitor virou ladrão e Hugo salafrário. Um roubava pro pão, o outro pra reforçar o salário. Um usava capuz, o outro gravata. Um roubava na luz, o outro em noite de serenata. Um vivia de cativeiro, o outro de negócio. Um não tinha amigo, parceiro. O outro tinha sócio. Retrato falado, Vitor tinha na cara na notícia. Enquanto Hugo fazia pose pra revista. O da pólvora apodrece penitente. O da caneta enriquece impunemente. A um só resta virar crente, o outro é candidato a presidente. Olha o rabisco que os moleque na parede vão mandar. Fica de olho na polícia, não chega pra embaçar. Pega a bisnaga, o spray. Grafite seria um lifestyle. Um lifestyle é vindo da rua, da cultura do hip hop, underground. Vai além. Tá ligado? É questão de expressão. Então é uma troca intensa, você e a rua. Qualquer tipo de interferência é você, rua, grafite. Isso é lindo. Isso é lindo. Pro movimento, isso é lindo, tá ligado? Resumidamente, tipo, de forma bem breve, pra mim seria isso, tá ligado? A obra Capitães de Areia retrata a vida de jovens de rua de Salvador, procurando sobreviver. Do outro lado, nos dias de hoje, temos nas comunidades do Rio de Janeiro o grafite como meio de ajudar as crianças. Então, sou o Roda, faço grafite desde 2012, tá ligado? Mas eu comecei anteriormente na pichação, 2006. E essa caminhada de 6 anos, de 2006 a 2012, foi só pichação, tá ligado? De 2012 pra cá, eu meio que faço tipo,
uma intercalação, né, tá ligado? Nessas duas artes, que é a pichação e o grafite, tá ligado? Mano, uma aspiração de vida, mano. Poderia ficar até irônico, mas a aspiração de vida maior que eu tenho é a vida mesmo, mano. Tá ligado? Porque a vida, ela, tipo assim, no geral, né, mano? Tipo, a vida, tipo, o que eu vejo, o que eu vivo, tá ligado? O que eu consigo presenciar, tá ligado? Isso pra mim é a minha maior aspiração, mano. Observar e absorver, tá ligado? As paradas que eu vejo na rua, que eu vejo na vida mesmo, tá ligado? Pra mim, dentro da arte que eu faço, mano, o que mais me inspira é saber que tem pessoas que correm pelo mesmo ideal, tá ligado? Pessoas que correm no mesmo corre, que vivem a mesma parada, tá ligado? Que bate de frente também, que tá na rua pintando, que tá na rua demonstrando sua arte, tá ligado? Eu não falo nem apenas no grafite, tá ligado? Nem na fichação. Tipo, e tudo, mano. Pessoas que colam lambe na rua, tá ligado? Pessoas dos hippies que tá ali vendendo as paradas deles, tá ligado? Isso pra mim é uma forma de resistência da arte, tá ligado? Isso pra mim é a minha maior inspiração, é isso. Saber que tem pessoas dentro da arte que resistem, tá ligado? Que bota a cara e faz a parada acontecer de verdade, entendeu? Então, mano, essa questão das frases, mano, foi uma parada muito aleatória, tá ligado? Porque, tipo assim, como eu disse, comecei a pichação em 2006 e tal, no grafite em 2012. Só que escrever, eu escrevo desde sempre, tá ligado? Desde que eu me entendo por gente, eu sempre gostei de escrever, entendeu? Então, quando eu comecei no grafite, eu vi que é uma arte mais tranquila, né, entre aspas, de você se fazer, por ser algo mais aceito pela sociedade, eu resolvi colocar o que eu já escrevia nos muros junto com o grafite, tá ligado? Então, tipo assim, acabou sendo algo muito normal pra mim. Mas o meu maior objetivo não é, tipo assim, enfiar uma verdade na cabeça de ninguém, tá ligado? É, tipo, botar as pessoas pra pensar, mano. Se a pessoa pensar sobre o assunto que eu abordei naquela mensagem, pra mim já tá válido. Meu maior objetivo é isso. Se ela concorda ou não, aí ela foi ela, tá ligado? Aí é dela com ela mesmo, da vivência de vida dela. Mas o meu objetivo maior é passar a mensagem pras pessoas pensarem, tá ligado? Mano, eu sempre gostei dessa questão de você marcar, tá ligado? De você marcar território. Tipo, onde você vai, você deixa sua marca, tá ligado? Tipo assim, uma forma de você mostrar que você já esteve naquele lugar, tá ligado? E na pichação foi meio que isso. A pichação era meio que você espalhar nome, botar nome em todo canto da cidade. As pessoas vêm falar, caraca, que maluco teve aqui, pá. E quando eu comecei no grafite, meio que eu herdei isso da pichação, que foi, tipo, marcar território por onde eu passo, tá ligado? E o que me motivou a começar foi isso, mano. Tipo, marcar território, para as pessoas verem que eu já estive naquele lugar ali, tá ligado? A maior dificuldade eu acho que é meio que uma visão, tá ligado? Meio que deturpada do que é arte, tá ligado? Do que é grafite, do que é pichação. Porque tem muita gente que é hipócrita, né, mano? Às vezes eu tô fazendo uma pintura ilegal na rua, mas só porque é coloridinha, as pessoas chegam e falam, pô, isso aí é bonito, mas aquilo lá é feio, pá. Tipo assim, fazendo uma separação de um pro outro, sendo que os dois é legal, e se eu for pego nesse ato, eu vou assinar o mesmo artigo, tá ligado? Não tem diferença. Então, tipo assim, a maior dificuldade é essa hipocrisia das pessoas, tá ligado? De fazer essa separação do que é o que, sendo que ela não entende nem um nem outro, tá ligado? Mano, outra parada também que pra mim é, tipo assim, é muito ponto de vista. Mas pra mim, eu enxergo como arte, tá ligado? Eu enxergo até a pichação como arte, tá ligado? Mesmo ela sendo feita ilegal, pra mim é uma forma de arte. É uma arte de transgressão, tá ligado? Mas não deixa de ser uma arte. O cara pega um monte de tinta e joga na tela lá, tipo, de qualquer forma, as pessoas enxergam como arte. Então, tipo assim, eu acho que a arte, ela é muito nesse sentido, tá ligado? É muito ponto de vista. Tem gente que enxerga a pichação como arte, fala que é apenas vandalismo. Mas eu enxergo como arte e eu tenho certeza que com o tempo o nego vai entender como arte e vai, tipo, pagar milhões numa obra de arte feita através da pichação. Como tem muitos artistas hoje que expõem uma tela cheia de pichação, tá ligado? Então, tipo assim, é muito ponto de vista mesmo, da forma que você enxerga, tá ligado? Cara, eu acho que os dois, né, mano? Tipo assim, tanto uma crítica social, com um modo de pensar, né? Meu modo de pensar se transformando na crítica social através do que eu faço, tá ligado? Então assim, eu tento expressar o que eu penso pra fazer as pessoas também pensarem naquele assunto. Tem muito assunto que as pessoas às vezes passam batido, não param pra pensar sobre, né? Eu tento meio que dar uma cutucada pra ela pensar sobre aquilo em algum momento, tá ligado?
Então acaba sendo uma crítica social, porque muitas das vezes ela atinge, tipo, um público que não é o público que, tipo assim, que convive com o artista, que convive com a arte, tá ligado? Então, tipo assim, acaba sendo uma crítica social. Por exemplo, se eu chegar e falar sobre política, automaticamente as pessoas vão ligar à crítica social, tá ligado? Mas eu quero passar uma mensagem sobre o que eu entendo daquele assunto e sobre o que eu vejo sobre aquele assunto, tá ligado? Porque a gente estando na rua, a gente enxerga de uma forma diferente de quem tá trancado dentro do condomínio, tá ligado? Então é meio nessa pegada aí. Tipo, diariamente, mano. Diariamente. Eu não estaria aqui com vocês agora, tá ligado? Se eu não fizesse o que eu faço. Tipo assim, todo dia quando eu acordo, a arte muda a minha vida, né, mano? Eu acordo fazendo arte, tá ligado? Então é uma forma de eu me manter vivo, tá ligado? É, em resumo, é a minha vida, né, mano? Não só mudou minha vida, como é a minha vida, tá ligado? Cara, hoje uma marca registrada minha é meu personagem, né, mano? Juvenal, né? Que, pô, olha, a galera tá se identificando legal com ele pela estética, pelo cenário, pá. Mas uma marca registrada, tipo, falou rota, a galera já liga os fatos e as frases, né, mano? Que as frases veio como eu falei, tipo assim, foi de uma forma tão espontânea, mas veio e as pessoas observaram mais, porque ela não pega só o público que gosta de grafite, ou que gosta de pichação, ou que se interessa por arte de rua. Ela abraça qualquer um. Ela abraça a senhorinha, tá ligado? Que passa e lê aquilo, às vezes se identifica. Ela abraça o morador de rua, que não tem nem acesso à internet pra poder ver nada em rede social, tá ligado? Porque tá na rua, então é pra todos, né? Então acho que a frase é um grande marco, tá ligado? Tenha fé, porque até no lixão nasce flor. Quantos talentos eu vi se perdendo na maldade, quantos menor procurou no crime a prosperidade, que eu vou lançar uns que tão, vou lançar com a humildade. Nunca sonhei em ser reitor na busca da igualdade. Deixo avisado que eu não acredito que exista um conto de fada. Não, não. Autoridade que era pra me proteger, sobe, eu morro e me mata. Luta em luta das balas achada, no arrombado de terno e gravata, que autoriza essa guerra na minha favela, enquanto outra bala se acha. E a favela vai acordar, a vitória pros pretos já tá pra chegar. Dias de luta, dias de glória, e não pode parar. E assim chegamos ao fim desse trabalho. O trabalho teve como base e inspiração o livro de Jorge Amado, Capitães de Areia. Como o livro retrata a vida de alguns jovens que moram na rua, tentamos mostrar um pouco mais da cultura das ruas, que infelizmente sofre muito preconceito ainda hoje. O grafite, o rap e o funk são exemplos de culturas de rua citadas no decorrer do trabalho. Ao longo dessa experiência, tornou-se evidente a importância das chamadas culturas de rua para a vida dos jovens que crescem nas margens da sociedade. E com isso, chegamos ao nosso tema principal da Flick, a felicidade. Através dessas artes apresentadas acima, muitos jovens moradores de rua e de comunidade carente encontram uma saída para as condições de vida nas quais eles se encontram, podendo dessa maneira ajudar as suas famílias a saírem de situações de miséria e, como consequência, encontrando a felicidade, que deveria ser de direito de todo cidadão.